E aqui nos encontramos neste primeiro episódio deste ano 2022. E aproveito para desejar a todos um feliz ano novo, um abençoado ano novo. E que seja um ano que aquilo que mais desejamos possa acontecer, aquilo que seja sinal de vida possamos abraçar, aquilo que seja sinal de sofrimento também possamos abraçar. This is our first episode of 2022. I'd like to wish each one of us a blessed and a happy new year of 2022. All our wishes will come true and we'll be able to embrace the goodness and not so goodness events in our lives and see the God's writing through those events. God's writes straight. God's manifest through straight lines and crooked lines. E esperamos que Deus nos vá manifestando, como este velho ditado que nos diz: Deus escreve direito por linhas tortas. Muitas vezes as linhas tortas da nossa vida são sinais também ou manifestações de bem que vai vir, e amadurecimento da nossa fé e da nossa vida e aumento da nossa sabedoria. Ao longo deste episódio vamos ter um pouco de receitas de culinária portuguesa, algumas que já foram apresentadas, outras que eu próprio irei apresentar. Vamos também ter histórias do padre Manuel de Sousa, que calhou fazer os seus 70 anos de vida no dia 1 de janeiro deste ano. Portanto, desde já, um feliz aniversário para o padre de Manuel de Sousa. E espero que gostem. Se gostarem, carreguem no botão like ou subscrevam. So, along this episode, we are going to have different Portuguese recipes. One or two they already showed, and one that I'm going to be the one presenting that recipe. And also we are going to have the stories of Father Manuel de Sousa, that just happened to have his birthday 70th anniversary on January the 1st. Então, so I hope that you enjoy, and if you like, press like, and if you want to continue to hear these stories, press subscribe. So let's go forward to see this episode. Parábola da semana. O homem que queria ver a Deus. Francisco era um homem santo e sentia orgulho nisso. Como ansiava ver a Deus face a face, ficou contentíssimo quando Deus lhe perguntou em um sonho: Francisco, queres ver-me e conhecer-me de veras? Claro que sim, respondeu impaciente Francisco. É esse momento que mais tenho esperado. Até me contentava apenas com vislumbrar-vos. Pois está muito bem. Ver-me-ás então, lá na montanha, longe de tudo e de todos. Abraçar-te-ei. No dia seguinte, Francisco, o homem santo, despertou excitado, depois de uma noite inquieta. À vista da montanha e a ideia de ver a Deus cara a cara quase o fazia andar suspenso. Começou então a pensar impaciente que presente poderia oferecer a Deus. Claro que Deus esperava dele um presente, mas que podia encontrar que fosse digno de Deus. Já sei, pensou Francisco, vou oferecer-lhe o meu bonito jarrão novo. É valioso, Deus ficará encantado. Mas não posso levá-lo vazio, devo enchê-lo de alguma coisa. Pensou e voltou a pensar naquilo que meteria no precioso jarrão: ouro, prata, diamantes ou outras pedras preciosas. No fim de contas, o próprio Deus tinha feito todas aquelas coisas, merecia por isso um presente muito valioso. Pois é, pensou finalmente, levarei a Deus as minhas orações. Que mais pode ele esperar de um homem santo como eu?
As minhas orações, a minha ajuda ao próximo, os meus serviços, esmolas, sacrifícios, boas obras. Francisco sentia-se contente por ter descoberto com exatidão o que Deus esperaria e decidiu multiplicar as suas orações e boas obras. Conseguiu um verdadeiro recorde. Depois, as poucas semanas que seguiram, foi anotando todas as orações e as boas obras e por cada uma deitava no jarrão uma pedrinha. Quando estivesse cheio, a deitar por fora, subiria à montanha e ofereceria tudo a Deus. Finalmente, Francisco pôs-se a caminho na direção da montanha, com um precioso jarrão cheio até cima das tais pedrinhas. Repetia a cada passo o que levava para dizer a Deus: Olhai, Senhor, gostais do meu precioso jarrão? Espero que sim, tenho a certeza de gostareis dele e de ficareis encantado com todas as orações e boas obras que consegui juntar durante todo este tempo para vos oferecer. Por isso, Senhor, agora abraçai-me. Francisco subiu rapidamente a montanha onde marcaram o encontro com Deus. Foi repetindo o discurso e, ofegante e cheio de expectativa, chegou trêmulo de esperança ao cimo da montanha. Mas onde estava Deus? Não o via em parte alguma. Ó Deus, onde estás? Convidaste-me para aqui e eu mantive a minha palavra. Cá estou. E vós, onde estáis? Não me decepcioneis. Por favor, mostrai-vos. Cheio de desespero, o santo homem prostrou-se por terra e começou a chorar. Então, de repente, ouvi uma voz que descia retumbante das nuvens. Quem está aí embaixo? Por que te escondes de mim? És tu, Francisco? Não te vejo. Por que te escondes? Que puseste entre nós? Sim, Senhor, sou eu. Francisco, o teu santo homem, trouxe este precioso jarrão. A minha vida vem dentro dele. Trouxe-o para ti. Mas eu não te vejo. Por que há de esconder-te atrás deste enorme jarrão? Desse modo não nos veremos. Desejo abraçar-te. Portanto, atiro-o para longe. Afasta-o da minha vista, deita-o fora. Francisco nem acreditava no que estava a ouvir. Partir o seu precioso jarrão e deitar fora todas as suas pedrinhas? Não, Senhor. O meu formoso jarrão, não. Trouxe-o especialmente para vós. Enchi-o mesmo com as... Atira com ele, Francisco. Podes dá-lo a quem quiseres, mas livra-te dele. Quero abraçar-te, Francisco. Quero-te a ti. And now in English. And it's like an abbreviation version. So this is the story that wanted to see, the man that wanted to see God. And in a dream, he heard God telling him, I want to see you. And come to the mountain and I'll embrace you. And he was so excited that next day he started wondering, what should I bring to God? I need to bring something because it's a sign of respect for God. And suddenly he remembered that he had like a big vase, a very precious vase. And so he said, I'll bring this vase to offer to God. But the vase is empty. I need to fill it with something. Shall I fill it with gold, with silver, with diamonds? What shall I fill it with? And after a lot of thinking, he realized, I'm going to do a lot of good deeds, a lot of prayers, and for each one of them, I'll put a little pebble inside of the vase. And so he started his journey of doing good deeds and good prayers for everyone, and he achieved a huge record. He was a holy man, and to the point that very soon the vase was full with pebbles. And so it said, this is the time I need to go to the mountain
and to the encounter of God, and he started walking, carrying the vase, the heavy vase, and he was so excited that the journey to the mountain didn't take too long for him. And finally he was on the top of the mountain, and he started praying, and he started praying for God, and started wondering, what should I say to God? And he imagined all the things that he wanted to say about all the pebbles and what it means, each one of the pebbles, and what he was able to achieve doing so. But the time continued to pass, and he could not see God, he could not hear God. And finally he started crying because he felt alone, he felt abandoned. And suddenly he heard a voice from the cloud saying, "Who is there down there?" And suddenly Francisco said, "It's me, Francisco." And God said, "I cannot see you. You are hiding behind a huge vase. I cannot see you. I brought this vase to offer to you, and this is..." And God didn't want to hear more and kept saying, "You are hiding, throw it away, I don't care about the vase, I just want you." E aqui temos esta história, ao mesmo tempo simples, mas ao mesmo tempo cheio de interessantes versões, ou formas interessantes de podermos ver a relação que temos para com Deus. Este homem pôs na sua relação com Deus com um conjunto de condições, tinha que fazer um conjunto de boas ações e tinha que mostrar essas boas ações perante Deus. E o que Deus no fundo queria dizer no meio disto tudo é que o queria aceitar incondicionalmente, para além. Não é que não fossem boas as boas ações que ele fez, não fossem boas as orações que ele rezou, mas Deus aceita-o incondicionalmente como ele era. E o facto de que ele estava a pôr como condição ter aquele jarro para que Deus o pudesse aceitar, impediu de ver a Deus, impediu de sentir-se abraçado no amor de Deus. Muitas vezes é esta a nossa relação que temos para com Deus, porque criamos condições sem termos consciência deste grande facto. Deus já nos ama como somos nós próprios, ama-nos incondicionalmente. E é esse amor incondicionalmente que nos cura, que nos sara as nossas feridas. And this little story is full of little twists, but at the end is a beautiful story that tells that sometimes we create conditions ourselves for an encounter with God, for a meeting with God, for an embrace with God. And God, in this case, was kept telling him, "I don't care about the vase, I don't care about all your good deeds, I just want you as you are." So this unconditional love that God has for each one of us tells us that God already accepts each one of us with our own failures, with our own broken vases, and that embrace, that's the healing embrace that allow us to go forward, allow us to be loved and to love, allow us to be forgiven and to forgive. Um dia, num casamento, na paróquia estavam meia dúzia de homens na conversa. Homens já de idade, eu também entrei, e começámos na conversa, e um senhor dizia assim, já de idade: "Os meus dentes, a minha dentadura, estão muito gastas. Eu tenho que ir buscar umas novas." E estava ali um senhor ao pé e disse: "O senhor, por que é que não experimenta estas?" E ele pôs a mão no casaco, no bolso do casaco, e tirou um par de dentaduras. O homem ficou assim muito admirado e depois tirou as suas, pô-las no seu bolso e pôs aquelas dentaduras na boca e disse: "Estas ficam grandes." Pois é, não há problema nenhum. O mesmo homem pôs a mão do outro lado do casaco e tirou outro par de dentaduras e disse: "Experimenta estas." Ele tirou e experimentou e disse: "Olha, estas ficam muito pequenas." Ele disse: "Ei, não há problema nenhum." Ia pôr a mão no casaco outra vez e o homem disse assim:
O senhor deve ser dentista para ter assim tantas dentaduras. Ele disse, não, eu trabalho no cemitério. Então, desta vez vou ser eu a fazer uma apresentação de uma receita de culinária portuguesa que gosto muito, que se chama baba de camelo. Portanto, é um doce português, baba de camelo, ou algumas vezes também as pessoas chamam mousse de leite condensado, mas o nome mais original e mais conhecido é baba de camelo. Today I'm going to do a Portuguese dessert recipe called baba de camelo. Translating literally into English is camel drool. So if you want to have the shock effect on the people's reaction, you can use the literal translation of this recipe. It's very simple to do it. Portanto, é uma receita muito simples, que apenas utiliza uma lata de leite condensado, 6 ovos, e no fim, se a pessoa assim o desejar, também pode pôr um bocadinho de amêndoa ou noz como decoração no topo do prato final que se faz. So it's very the elements, the components of the recipes are very easy. It's like a condensed milk, 6 eggs, and on top you can put grounded almonds or other types of nuts if you want. So vamos então agora passar à pequena introdução de como é que se faz. A primeira etapa iria misturar só o leite condensado com a gema do ovo. Mas o leite condensado tem que estar já com creme, que significa o leite tem que estar amarelado. Portanto, é um leite caramelizado. E, portanto, significa que já passou por uma etapa de cozedura. Se a pessoa tem uma lata de leite condensado esbranquiçada, que geralmente uma lata de leite deste género, significa que tem que se pôr no forno a lata sem abrir, com água a ferver dentro de uma panela, cobrindo tudo, toda a lata, durante 45 minutos. Se já arranjou isto, encontra-se aqui nos Estados Unidos, essas latas de leite condensado já caramelizadas, portanto também amareladas ou castanhadas, é mais fácil porque não precisa de passar para essa primeira etapa. Portanto, a primeira coisa que eu irei fazer é misturar o leite condensado com a gema de ovo. So the first step is to mix the condensed milk with the yolk of the egg. Depois de estar misturado o leite condensado com a gema do ovo, põe-se de parte e então vai-se bater as claras em castelo. E vai-se bater muito bem, e se uma pessoa quiser claras em castelo que fiquem muito consistentes e que não se, depois mais tarde se separa, põe-se um bocadinho do açúcar e mantém a consistência da clara em castelo. So the next step after mixing the condensed milk and the egg yolk, that's the time that you use the white egg, the egg white, and blend it until becomes solid. And if you want a better consistent of the egg white, you put a little sugar. And that is enough to maintain and that consistency of being very fluffy in that stage. So. No final misturam-se a primeira parte da receita com os ovos, com as claras em castelo, e depois de tudo muito bem misturado, então é que se põe num prato final. So, you mixed
whatever you mixed initially, the egg yolk and the condensed milk with the egg white, and after mixing well, you have the finished dish. Portanto, aqui temos esta receita de baba de camelo, que convém também ir ao frigorífico durante umas 2 ou 3 horas antes de ser servido, para ganhar um bocadinho mais de consistência e ajuda e dá também um bom sabor. So, this recipe also is good before you eat, that goes for at least 2 or 3 hours through the refrigerator. And of course, if you don't consume everything right away, you want to refrigerate this recipe. And that's baba de camelo. Portanto, aqui temos a baba de camelo, e se não consumimos tudo de uma vez, convém pôr no frigorífico depois aquilo que sobrar. Muito obrigado e espero que gostem. Jorge hoje vai-nos contar como se faz uma receita de filhos, é assim que se chama? Filhos do forno? Filhos no forno. Okay. E chamem em inglês, chamem cream puffies. Ok. Só esta receita leva 10 ovos, leva 2 copos de água, 2 copos de canola e óleo, 2 copos de farinha e 1 teaspoon de sal. Só, isto vai tudo aqui dentro nesta. Okay. Ok, aqui ele põe os ovos, o óleo, a água, a farinha e o sal, tudo junto. E depois mistura tudo aqui, mexe ao mesmo tempo. Depois vai misturar tudo 20 minutos, a bater no KitchenAid, no número entre o 7 e o 8. E bate 20 minutos. Então, se as pessoas tiveram outra máquina diferente, 7 e 8 é médio ou é alta velocidade? Qual da KitchenAid? Eu uso a KitchenAid. A KitchenAid é a que é bom para isto. Ok. So, já tem aqui os 10 ovos, agora vai aqui os 2 copos de água, os 2 copos de canola e óleo, dois copos de farinha, mal metidos. Significa que quando for a misturar na máquina, aí é que se mistura bem, é isso? Agora vai aqui 1 teaspoon de sal. Ok, aqui tem os ingredientes todos. Agora eu vou agarrar a máquina. Portanto, o Jorge estava-me a contar há pouco que era no 7 e 8. Portanto, vemos aqui a máquina que o máximo é 10, 7 e 8, portanto é um médio alto, não é? Para começar é mais devagar, para não respirar. Thank you.
Agora terminou os 20 minutos. Explique lá o que é que vai acontecer. Agora eu vou estar nas formas. Eu uso este copo que é mais fácil para botar nas formas. Conte lá, portanto, é uma forma que tem que ser preparada, tem que ser especial para aguentar temperaturas altas, não é? Yes, tem que ser uma que diz que é camoçal e depois ela é untada com spray. Pois isso nós já vimos que depois vamos untar e espalhar bem o portanto, é manteiga ou é o óleo? A manteiga é spray de azeite. Ok. Então é um spray próprio para cozinhar. Portanto, se a pessoa não tiver, eu tenho a impressão que se tiver um spray de azeite ou manteiga, pode desuntar. Não, não. Tem que ser especial para isso. Tem que ser daquele, senão às vezes elas apegam. Ah, ok. E portanto, tem que ser uma forma especial para poder aguentar a temperatura que vai no forno. Digamos lá qual é a temperatura que vai no forno. E primeiro eu ponho o forno a 450. Depois dela estar de pô-las no forno, quando a gente abre o forno, perde um pouco de temperatura e põe para 340. E fica 20 minutos no forno. Depois dos 20 minutos, vê-se como está. Leva entre 20 a 25 minutos. Porque se elas tirarem e elas não estiverem bem cozidas, elas depois abatam. Portanto, enquanto que está a mexer tudo isto que está agora a pôr aqui na forma, portanto, durante aqueles primeiros 20 minutos, liga o forno e o forno está, no fundo, a preparar. O forno, quando a gente está a fazer o mix, já tem que ligar o forno para ele estar pronto quando a gente acaba. Portanto, o forno fica a 450. E quando começa a cozinhar é 450? 440. Depois muda para 440. Ainda diz 450, mas depois... Agora vou mudar. Ok, pronto. 440 por 20 minutos. É isso? Conte lá então. Ok. É bom sempre estar à temperatura mais quente. Na altura de abrir o forno, quando se bota as coisas, perde um pouco de temperatura. Portanto, o normal é portanto, estar a 450, depois quando abre o forno baixa uma temperatura e depois regula para 440. Yes. Okay. E portanto, 440 é sempre dependente de cada um dos fornos, não é? Portanto... Yes, tem fornos que aquece mais, a formante, e a põe em convection. Portanto, Jorge, portanto, já passaram 20 minutos e depois mais 5 minutos. Porquê? Tem que ficar mais. Conforme os formas. Mas explica o que é que está a ver que não está bem ainda. A cor tem que ficar com uma cor mais... ainda tem muitas capas branquinhas, tem que ter uma cor mais lourinha. Ok, portanto, tem que dar mais amarelinhas. Portanto,
Assim como estas aqui à frente. Portanto, estas ainda estão muito bem. Centrá-las agora, elas querem abater. Só para ficar com mais cor. Portanto, ficar com mais cor significa que ficam um bocadinho mais rijas e ficam mais consistentes. Yes. Né? Só é para 25 minutos, nada menos. Então diga o que é que vê agora. Eu vejo que elas já estão boas. Estão com uma cor bonita. Aqui ainda não se, em termos de formagem, não se. Não, o cheiro não fica agradável, mas cheiram bem. E depois há a tradição de fazer também um recheio, não é? Recheio depois, quando for daqui uma hora ou duas, eu posso dar o recheio ou fazer aquela açúcar em pó, fazer com uma cream, com água. E depois deitar por cima delas. Portanto, agora o estar a pôr assim deitado, qual é a razão? Explica lá. A razão é para ver se elas não ficam. Se deixar nas formas, elas abatem. Ok. Portanto, elas secam agora durante cerca de 2 horas, ou arrefecem, e estiverem inclinadas. Não abatem porque há um peso grande na parte de cima da. Estas agora têm que ir ao forno, porque estas do meio. Precisa mais um calorzinho. Portanto, significa que cada pessoa tem que ver em relação ao seu forno, em relação à forma que tem, ver se elas já estão prontas ou não, e as que não tiverem, ter um bocadinho mais. Está vendo como estas aqui, que não tinha tanta coisa, já estão como a bater, tem que ir ao forno. Portanto, dentro de 2 horas é que vai então rechear com um pudim. É com o pudim ou, se quiser, com o açúcar em líquido de pó. Fazer em líquido. Já vi o que é que esta caixinha é que fazem o pudim com leite. Tem as instruções estão na caixa. Okay? Depois do pudim estar feito, a gente deita aqui na filó. Então, para resumir, estas folhosas do forno foram dadas por uma senhora de São Jorge. São Jorge. Portanto, uma boa receita portuguesa, aqui feita pelo Sr. Jorge de Melo. Muito obrigado, Jorge, por nos contar esta receita. Ok, nada. E toda a gente gosta disto. Quando é fácil, nunca sobra nenhuma. E aqui chegamos ao final deste episódio. Espero que tenham gostado e, se gostaram, carreguem no botão like e subscribe e até à próxima semana. Here we arrive to the end of our episode. I hope that you enjoy, and if you enjoy, press like and subscribe, and see you next week.